Jordão Bezerra. Hoje são 31 de março de 2019. Aí 5 horas e 40 minutos. Estamos aqui na Ponta do Barrento, no município de Catingueira. Veja a enchente que está indo para o Açude do Cego. Esse é o principal afluente do rio, do Açude, Cachoeira do Cego. Aqui é onde está a junção de 3 rios: Goiabeira, Santana e Cacimba. Veja a maravilha aqui, o sol nascendo ali. Uma imagem belíssima. Nossa, sai do meio, então!